Meu nome é Renato, sou professor de educação física, sou professor da rede municipal contratado. No momento, estamos na luta junto com o Celso para a renovação de todos os contratos. E nós, exclusivamente dos contratos do ano de 2022, do segundo semestre, não recebemos o PDE e fomos informados que nossos contratos não serão renovados até o momento. Mas creio que com a ajuda do nosso vereador Celso, nós conseguiremos reverter essa situação. Conto com o apoio sempre do Celso, pois ele está sempre ao nosso lado, mesmo na ajuda dos professores efetivos e sempre ajudando a população carente. E quero só agradecer e, se Deus quiser, Celso, rumo à vitória. Que anda zero.